aqui tem isso, o pote de fazer massinha, o carrinho, o print do guarda-massinha e aqui está a massinha. Que agora eu vou começar fazendo as forminhas. Vai sair a forma quadrado, muito legal. Muito legal esse brinquedo. É fácil de fazer isso? É muito fácil. E o que você está construindo aí? Uma estada e depois eu vou passar o carrinho em cima da massinha. Olha o tamanho disso que eu fiz. Tudo bem. E o que você vai fazer agora? Agora eu vou amassar isso que eu fazer como se fosse fazendo pizza. E você vai usar o carrinho? Eu vou pegar o carrinho e fazer isso. Nossa. Deixa eu ver como é que ficou. Põe na mesa. E é assim que é a brincadeira? Então tá bom. E a brincadeira que ainda não terminou. Não? É. Você